E aí, galera, beleza? Salve, salve, moçada. Só compartilhar aqui que nós já começamos, galera. Salve, Alvo, bom dia, Alvo, beleza? Tranquilo? E aí, amigo, beleza? De boa? Bom dia aí, cara. Seja muito bem-vindo à live, cara. Fica à vontade aí. Beleza, boa, tranquilo. Como é que você aí, cara? Bom dia aí, fique à vontade na live dele. Tá desculpando, pera.
live, cara. É uma live mais teste, velho. Galera, estiver na live, fique muito à vontade aí, galera. Vou divulgar, dar aquela divulgada na live aí. E é nóis, cara. Thank you.
I know. Thank you.
encerrar aqui a live aqui, é só mais um teste. É nóis, galera.